Boas tardes, pessoal. Estamos aqui para o episódio número 4. Vamos então fazer mais uma live stream de Hunter Classic. Estamos mais o Luís mais uma vez. Boas, pessoal. Espero que esteja tudo bem convosco. Vamos então começar aqui mais uma caçada. Aqui equipar. Chapelinho. Camisa, calça, bota e tá feito. Ah, e as luvinhas. Armas. Vamos então equipar aqui. .22 Plinton. E nossa shotgun. Vamos ao nosso 300, vamos ao nosso chamariz. Espato. Aqui está. Agora bora lá. Agora frisada. Longa distância. E ah, de curta distância. Para quem está a ver aí esta quantidade enorme de isca para os jogadores, eu comprei o pack aí das iscas, está esta semana em promoção. Então são 10 de urso, 10 de javali por selvagem e 5 de cabras. Vale a pena, pessoal. Olha lá, estou aqui com o nosso rechequezinho. Ainda tenho poucas negavas, só tenho 6. Eu estou a conectar agora. Só temos 6 de pato macho e 6 de pato fêmea. Mas chega, tenho andado aqui a jogar e já baixo um número de patinhos. Interessante. Vamos lá com o nosso cãozinho. Anda cá, pá. Anda cá, mano. Nossos óculos, lente amarela. Aqui para o recheio, vai ser até equipado, demora. Vem e partes. Demora. Será que vamos lá fazer festa aos partes? Agora bora lá tentar então. Pá, vai chapado. Não baixaram, não. Dramático. Baixou algum? Não. Fizeram nada connosco. Estou a chegar. Olha ali onde é que eles vão. Era mais hoje assim cá, isso é que era. Tem que caber, pá. Tenho que fazer aqui uma festazinha do parto. Toque é isso, pá.
Para bicha, ó cozinho escuro. Esse tem pulga, essa barba. Tem pulga. É uma barba muito, muito. E aí, sabe o que esperar? Não há nada, espera. Olha o que é o que está a fazer bem, está a dormir um soninho. Não. Ah, menina, vai dormir um soninho, Já vai. Vamos ficar um bocadinho aqui fazer uma horazinha de live então aos quartos. E vamos lá ver o que é que isto dá, não é? Viado vermelho aqui. Deve ser aqui tarde. Vai lá, que estava a trazer os patos do, os gansos do Canadá. Anda aí, um jabalinzeco. Viado de cauda branca. Macho. Aqui nesta direção. Muito importante ser macho. É que andam os patos deste mapa. A gente quer os patos, não é pessoal? A gente quer ver patos para vocês verem aqui. A gente está a tirar forte e feio neles, não é? Vamos esperar mais um bocadinho. Já aí vai. Tá difícil. Para quem gosta de jogar este tipo de espécie, opa, não vale a pena comprarem logo tudo uma vez, se não conseguirem, comprar o packzinho inicial, tipo 6, 12 mingaçazinhas, um chequezinho e uma tenda, depois logo evoluem para baixar mais. É só o que eu tenho. E o cão? Como é que é essencial? Apanhar as negaças. Para as negaças, os patos, nós matamos. E tegir. O cão anda atrás das negaças. Agora se a menina quiser. Bom, entretanto, estou a ver se consigo aqui aproximar mais este viado macho que me cantou aqui. Viado de cauda branca. Ver se eu consigo aproximar. É para eu matar. Haha! Não, estou brincando. É um. Entretanto aparece patos e a gente espanta. Mas onde é que andam os patos, pô? Vou aqui passar pelas graças para ver se isto tem patos. Bugurinho. Já cantou aqui mais perto. Vamos para o recheio. Ainda podes fazer as negaças. Isto é giro, era mostrar a live com patos, não era a coisa que não está a acontecer. Com ou sem negaças, não está a passar patos. E há uma semana não vem caçar patos e eu estava aqui cheio de pesado. É que andam os patos.
Onde é que andam os patos? Oi, aí vem eles. Aí vem os patos. Olha, vem aqui do lado da serra. Lá se foi o diabo. Pois é isso. Ai, tá difícil hoje nós mostrarmos aqui uma caçada aos patos. Tá difícil. A ver, a terceira vez. Terceira seja de vez. Os nossos amigos patos. Ainda vai-se para o aviar depois. Ainda se vai sobrar para o aviar deco. É muito provável. Vamos tomar live de patos. Mostrar caça ao aviado. Daqui a bocado queremos mostrar uma caça ao aviado e vamos atirar os patos. Patinhos, é que andam os patos deste mapa. Oi, babando neles. Olha, vem aqui de trás, guarda a tenda. Ora, o viado já foi. O viado já era. Agora vou a gente atirar aqui num pato, mano. O pessoal quer ver a gente atirar nos patos. Baixa, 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 pato. Tá mal, mano. Os bandos não vai baixar nenhum. Já estou a ficar chateado. É difícil nós enganarmos aqui patos.
esperar mais um bocadinho, bom. Vamos começar a dar. Aqui para passar brabo. Aí vem mais. Hora de ponta do espaço, pessoal. Hora de ponta dos patos, bora lá. Oh, até assim eles não vêm cá. Ah, eu vou parar. Aí vem eles, aí vem eles. É desta, pessoal, é desta. Ah, então, vê se a gente consegue enganar estes dois patitos, bora lá. Um já foi, dois também. Vamos embora. E ali mais. Ou não? Passar para ali. Tanto pato. Fica aí quieto, pá. Ah, aqueles não devem cá vir. Ah, aqueles estão um bocado longe. Mas já aqui temos dois, vamos então mandar o nosso malharinho apanhar estes dois patinhos. Vamos já acabar. Mais um bocadinho, acertar uns golando o cheque. E o malhadinho aumentou aqui o seu nível para 27 e a resistência para nível 4. É isso, o nosso malhadinho aqui evoluir, é isso, sequer até nível 50. E agora só nos resta esperar então por mais uns patinhos. Deixa eu esperar aqui por mais uns espadinhos. Olha bem ali. Ah, estão longe, estão longe. Eles estão longe. Eles estão algo longe. Ai, onde é que andam estes patos? Teram férias, para dar calor, o pessoal mete férias. Então o pato foi atrás. Ah, vamos esperar mais um bocadinho. Temos já aqui duas mortes para mim. Uma para o lixo, foi um viado. É. Pois é, fiquei 3 anos, apanhei os dois corações e o fígado. Os dois corações não, os dois pulmões, que o bicho em princípio só deve ter um coração. Pá, que penalti, dois corações. Penalti. É bem. Dois pulmões e o fígado. Dois corações, um pulmão e 5 fígados. Era um mutante. Era o chamado viado. Mutante. Era o viado mutante. Ainda há de aparecer o X-Men, pronto, está visto. Vamos aqui então agarrar a nossa arma com estes dois tirinhos. Nossa, o plinto ainda não experimentámos, mas isto para matar patos no ar a longa distância não há melhor. Vou
Ora, hoje é que está a ser um bocadinho elevada por bando dos patos. Olha, vem lá em patos. Vamos ver se passam por aqui. Ah, vou passar aqui perto. Pode ser que emboque aqui para o nosso lado. Vamos lá ver. Estou de cafezada. Estou de cafezada. Pá, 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 pá. Não, é só aqui o bando. Não vem cá nada, estão a passar muito longe. Estão a passar muito longe. Já foram bem, antes perguntem o nosso número de mortes. Eu estou com 1976 animais abatidos, o Luís está com 2.654 animais abatidos, está quase uns 3.000, está quase a desbloquear o espacinho para pôr a sua pistola. Eu ainda falta um bocadinho, desbloqueei agora há pouco tempo mais uma mochila para pôr mais um chamarizito no meu inventário, que é aqui o nosso espaço número 9. Só falta mesmo aqui o nosso espaço número 3, que é às 3.000 pontuação. Uma probabilidade desbloqueada. Ui. Não deu tempo de ler. Em questões de mapa, nossas negaças estão no X menos 3.141 e no Y 3283. Vamos aqui bem numa lagoazinha em que tem um pedacinho de terra aqui no meio. Uma viazinha cá para pôr o nosso recheio e as negaças à volta é o ideal. Se passa muito pato, é pá, hoje é um daqueles dias em que não vão passar muitos, mas normalmente passa sempre aqui muitos patos. Hoje acertámos um dia não. Parece que existe aqui um... E patos. É mais uns patinhos. Onde é que eles vão? Vem daqui. Vem daí. Ah, é só chegar bem. Era bom que sim, era pessoal para a gente matar aqui mais uns quantos. Mas chegávamos então. Fazer os mil, agora vem cá dois. Ah, vou deixar este para o Luís. Vou deixar este para o Luís. Vá, bora lá. Bora. Falhou um tiro. Falhou outro. A falhar. Olha, eu vou atacar com a Plinter. Bora lá, vamos experimentar a Plinter então. Já gastamos os tiros, bora lá, bora lá, bora lá, tem que cair um. Não, não caiu nenhum. Dois patinhos que a gente mandou à vida. Não, dois patinhos que eu mandei à vida. Ah, isso era tiro cantado. Isso era tiro cantado. Era tiro cantado. Onde é que eles vêm? Ah,
Mas parece que aqui do lado. Oh cão. Olhadinho então. Stop. Ah, é aqui do lado da serra. A ver, não vai baixar nada. Está aqui o nosso chamariz frisado. Está então para alongar as chaves. Vambora. Não foi desta, não estamos mais. Vou esperar mais um bocadinho. Bom, lá está, é a tal influência das ameaças. Pá, com 6 nós baixamos alguns patos, com 12 baixamos alguns patos. Ora bem, do lado da cena, da pena. Tivemos o pack que é 24 ameaças de pato real, mais as 12 da América Black Heat, mais 12 de frisada. Estamos 100% de capacidade de baixar os patos. Usando todos os chamariz. Aqui nós estamos a ter alguma dificuldade, mas vamos tentar primeiro investir em tudo, mínimo para caçar todas as espécies, depois sim melhorar para ter o 100% de chamamento. Ah, aqui vem eles. Bem, estes já foram. Bora, bora. Vai chover na falar. E tiramos ao mesmo. Tiramos ao mesmo. Tiramos ao mesmo. É, já não meto mais com ele. Para a próxima já digo que ele lá atira. Roubam duas vezes o pato. Roubem todos. Roubaste todos não, que dei um tirinho. Ah, roubaste todos, mas acho que não é mesmo. Peço desculpa. Calhou a acertar os. Há bocado foi a vez, agora matou o pato. A mão de vez em quando prende-me aqui no rato e então me custa virar a câmara um bocado. Ah, zerlhice, vamos embora, amigadinho. É, esta vez foi com o pato. Não, é sempre o comando. Os nossos óculos aqui de lente amarela para quando está a chover dão muito jeitinho. Clareio aqui o ambiente com uma grande pinta. Era o American Black Tech. Black Tech? Não, Black Tech. Aí partes. Eu não os vi. Ó, vem aqui. Aí por cima dessa área. Olha, vem eles. Agora vão rodar. E aqui preso aqui que a mira. Já os vou perder, vamos embora, Plinton. Não foi desta. Vem mais. Não, não, não vem. Acho que ainda enganei um, depois fiquei preso aqui com o gato por causa da manobra. Vantagem, vantagem dos Amira. Bora lá. Siga. Agora é que os patos começaram a dar. Foi preciso começar a chover. Ah, para mal, os óculos aqui ajudam.
Vem mais. Vem mais? Aqui, só a vir. Bora, deita-te molhadinho. Onde é que eles estão? Não sei, não os consegui ver. Vem aqui já por cima de gente. Já aqui vem 4. Já aqui vem 4. 2 para cada lado, 3 para cada lado. Quando quiseres pode largar fogo. Faltou-me aqui, aqui ele já foi. Aguentou-se? Agora aquele ainda caiu e agora aquele não demora. Ah! Não, já não vai. Demora agora que os patos começaram a dar a sol. Nós fizemos nossas lentes amarelas, demora malhadinho. Bora, malhadinho. Tem mais patinhos? Não. Não, não, agora parece que não. Agora aqui a nossa zona de quando esperamos. Olha, vem mais. Olha, vem eles. Aí, estamos a uma hora. Simbora, mais um bandinho deles. Quero é mostrar aqui ao pessoal como é que se atira aos patos. Será que estes baixam ou não? Está aqui frisada, não é? Que me parece a canela é frisada. Ah, estes não estão curiosos. Ao cozinho, voltamos a ter o cozinho a chatear. Eles já quiseram andar connosco. Vamos até mandar o nosso cãozinho buscar mais uns. Os patinhos. Mais 4 para apanhar, neste momento temos 5 abatidos por mim. Mais 3 pelo lixo, 8 patos no total, já temos ali um. Não, não. É só meter 2 patos, um é o viado. Ah. Viado com asas. Vê se temos ali um atrás da cabana, a ver se ele não esquece. Da cabana não, da tenda. Temos um atrás da tenda. Tá. E agora. Então. Vai ser mais ou não? Não, não, o negócio se ouve. Demora que ainda falta molhadinho. O nosso molhadinho que está a nível 27. Mais um patinho. Já temos mais um na água.
Vai ser o mob de Pátio, mas não é. Agora, malhadinho. Baixar aqui os óculos. Ora, tem ali mais um. E temos ainda ali outro. Só o fundo atrás da tenda. Exatamente. Vai, só esperamos aqui um bocadinho, até agora não está a ser uma má caçada. Ora, só faltou um olhadinho. E lá vai. Acho que foi patos. Não hoje. É capaz, não. É capaz de sermos todos meus óbitos. Ora, aí está. Depois de apanhar, temos 7 para mim, 5 patos para o Luís e 1 viado. Estou aqui a esperar mais um bocadinho por mais uma vaga de patos. Portanto, isso nós apanhamos aqui mais uma trovoada. É esperar para ver. Olhadinho, onde é que tu andas? Para aí, quietinho. Por favor. Chover que não passa e patos que não vêm. O que eu quero é patos, para mostrar aqui ao pessoal como é que se abate pato aqui com a shotgun 12 mm. E com a Clinton com 22. A ótica que nós estamos a usar é uma 12. Deixa-me lá confirmar. Exatamente, é a 12.50. Parece que agora deu uma pausazinha. É, está mal. Há tempo para a gente descansar. Só falta a linguiçazinha, fogareiro. Pronto, falta assim linguiça e fogareiro, os patos já passaram lá. Vamos embora. Óculosinho, tá de chuva. Acho que eles vêm deste lado. É ali, é, vem ali daquela árvorezinha, é mesmo. Vamos ver, baixa ou na baixa? Qual é a vossa aposta? Acho que eles vêm muito rápido para quererem baixar. Onde é que anda esse chamariz? Ora aí vem. Dois patinhos, três. Vais para o lado dos dois ou para o lado dos três? De um. Quando eu puder avisa. Vai. Posso? Vai. Este já tem que ser capulinho. Falei ali dois tiros. Uma grande pinta. Agora fiquei sem balas na plinta. Ai, já fomos enganados. Ei, caiu. Caiu, pato. Que tiro. Caiu, caiu para aí. Oh, é mais ou menos nisso. Para aquela direção. Maridinho, será que vais buscar aquele patinho ao dono ou não?
É que ele foi. Não foi, está aqui. Não, já foi buscar aquele. Não, não, ele está aqui. Só caiu dois. Lá, mandarim. É muito longe. Agora que tenho que matar partes do país anéis e partes do país muito longe, depois temos que andar aqui um bocadinho. O cão, ele ir buscar. Será que ele lá vai? Já lá vai. Ah, lá vai. Se vieste para trás, ele não vai buscar o pato. Vai, vai. Aceitar este, ora, este é meu. É do Filipe Delgadinho. Pescoço e corpo. Torna-se eu chego. Qual é que eles vêm? Ai, meu Deus. Chapatinho. Oi, enganei-me aqui. Ora, é bem eles. Vai ver um bandinho agora grandinho, numeroso. Vê se eles não se separam, bora lá. Vamos puxar aqui para a arma e vamos embora. Então, não te esperaste? É que não há secão ali, não há secão com o nosso pato. Bem, estamos aqui numa carradinha. Vamos ver. Estou curioso para saber quem é aquele pato. É teu, é nem sequer disparei. Não, há aquele disparaste que aplica. De 72 metros e é só o tiro teu. Tiro certeiro. Bom tiro este. Bom tiro, onde é que ele foi? Está aqui atrás. Mandei buscar outro. Ah, lá foi buscar outro. E patos. Estou ali algo longe, vamos lá tentar. Ai, não querem cá vir. Ah,
Esta vez já tivemos sorte. Para, olhadinho. Vamos buscar mais um. Temos mais nada. Estou todas a buscar. Olha, tá 12 para mim. 5 patos para o Luís. 1 viado. 6 abates confirmados. Ora aí. Rumo aos 2000 mortos. A falta pouco. Bem, também vamos só esperar aqui por mais um. Um bandezinho de patos, também não vale a pena alongar muito a live, já se for qual é a ideia. Se precisarem de ajuda, como abater patos, com o número de caças ideal, qual o equipamento que devo comprar, deixem o comentário, deixem o vosso gosto, a vossa subscrição, ou consultem a nossa página no Facebook, Delgadinho TV. E também o nosso site, está tudo aí na descrição do vídeo. Tudo com os olhos no céu, mas os patos não querem nada connosco agora. Onde é que andam os patinhos? Os patinhos? Oi, oi, oi. Os patinhos? Onde é que andam os patinhos? Olha, patinhos. Patinhos já viram. Vem ali de frente. Vem eles. Todos contentes. Bora lá. Último bandozinho. Chegamos por baixo. E vamos embora. Como é que os últimos são os melhores? Será que é? Estou cheio de feca, já andei aqui a ver se as armas estavam carregadas. Bora lá. Será este o nosso último bando? É. Não. Tem que ser este, tem que ser este. Bora, bora lá. Não, afinal não é o nosso último bando. Temos que esperar mais um bocadinho.
Pá, vem ali outro, aqui do lado onde eu atirei um chapulista. Será que é o nosso último bando? Decisions, decisions. Baixa, baixa. Nada, temos que chorar mais um bocadinho. Esperar mais um bocadinho. Estes partes. É que não estes partes. Oh, malhadinho, está quieto. Oi, aí vem. Aí vem. Agora este é o nosso último bando. E hoje. Baixar ou não? Este tem que baixar. Pá, sempre que eu digo que é o último bando, pronto, está tudo estragado. Nunca mais vê o último. Que dica o último bando, nunca me abaixa a parte. Já os gansos veem a mesma coisa. Ah, é o último. Temos que esperar alguns 20 minutos para baixar um bando. Que é a mesma coisa, é o último, é o último. E aqui andamos. Ora lá, continuamos à espera do nosso último bando de partes. Estou a ouvir água a bater aqui nesta ilha. Que a gente criara mesmo pátio. À procura do bando perdido. Oi. Bom, esperemos seja desta. Esperemos seja desta que os patos baixem. Não por ser o último e nós terminamos a live, mas sim para nós.
mostrarmos aqui mais um bocadinho de abate de patos. Ai, nunca mais digo que vai ser o último. Não baixam. Ai, tá mal, os patos não querem nada conosco. Vai ser aí um bando com 20 patos e os 20 baixam, matamos os 20. Olha, vem ali mais, vai lá. Ah, o melhor bando do jogo está-se a guardar para o último, certeza. Certeza. Esperar aqui mais um bocadinho então. Mais um bandinho. Olhos no céu, patos no ar e nada para a gente matar. Bora lá, onde é que está o bando? Qualquer coisa para a gente matar aqui. Ah, patos no ar. Aqui eles não gostam de jogar sozinho. Ora bem, patos. Vamos lá então. Esperemos que seja o último bando então.
Mal, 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 mal. Aí está, último bando. Vamos embora. São 4, 5 patos que ele vem. São os que têm que cair. É quando quiseres. Bota chumbo. Vamos então para a blinda. Ai. Vamos dar aqui um tiro no Luís. Ah, já não dá em nada. Ah, feito então. Quanto é que a gente matou desta agora? Ainda não aceitamos o resto. Ainda não aceitamos porque está no chão. Sim, é isso, é isso. Quanto é que matámos dessa vez? Matámos para aí uns 4. Pois, não. Eu vim ao 5. Matámos 3. São todos teus. Não, tu mandaste primeiro tiro. Não, não, são todos teus. Não, esse é teu. Ah, vai lá. Já vem mais. Ah, eu sei que ele também dá qualquer coisinha. Ora lá, agora é que isto aqueceu outra vez. É, parece que já foi o nosso último bando. Pois é, pessoal, vamos lá ver se temos aqui mais algum patinho no chão. Acho que está tudo junto. Não, não temos nada. Bom, deixa-me agradecer ao Luís por estar aqui mais uma vez nesta live. Não, nada. Já sabem, pessoal, deixem os vossos comentários. Deixem os vossos comentários. Os vossos posts, deixem aí o vosso. A vossa subscrição. E até à próxima com mais uma live. Será muito brevemente. Até uma próxima.